Excuse me real quick. Excuse me. Alright guys, make sure to keep your head back for me and hold on to the bars, alright? Como que? Ya con desespero, no grita. Hã? Não grita muito. Felipe. Felipe, não faz isso. Felipe, meu Deus do céu. Felipe, que merda. Que merda que a gente tá fazendo, Felipe. Que merda que a gente tá fazendo, Felipe. Felipe. Para, calma. Caralho, o corpo vai lembrar. Faz a mandioca, aquela picanha, tudo que você comeu. Caipirinha, do mexica, pirinha, Felipe, sete vezes. Pelo amor de Deus, Felipe. Ai, saiu agora. Meu Deus do céu. Ai, Felipe. O que, que a gente tá fazendo aqui, caralho? Palhaçada. Ai, palhaçada no ano novo, caralho. Ai, agora vai. Ai. Pegou o Pepe lá. Senhor. Just a reminder, make sure you keep your head back for me and hold on to the bars, alright? Ah, não, que é não speak English. Ai, meu Deus. Que merda! É bom pra caramba. Ai, minha perna tá tremendo. Ai, ai. Tô me ai. Cueca molhada. Ai. Molhei a cueca. Vão. É bom pra não, caramba. Não. É bom. É bom.